Segundo o Fórum Anual Setorial de TI, um evento promovido pela ABCIS, reuniu aqui em São Paulo diversos profissionais de tecnologia da informação e da saúde a fim de debater as principais tendências do setor. O evento contou também com a participação de diversos parceiros. Você confere agora. Para mim, primeiro, o RIMS, um evento desse para a gente é sempre importante na área de saúde, né? Quando você traz profissionais da área de tecnologia focados no segmento saúde e traz os demais profissionais voltados também dentro do segmento, nesse alinhamento, para mim, é assim, é ponto de sucesso. Então, o primeiro ponto, um evento desse tipo, para mim, é olhar o futuro de como a gente tem que trabalhar de forma colaborativa. E a inserção do RIMS, então, para mim é um marco, né? Porque a gente fala em produtório eletrônico, mas como medir essa adoção? Né? Qual método que eu vou usar para isso? Como é que eu vou comparar as minhas instituições nesse sentido? Então, para mim, também isso é fundamental no sentido de que a gente começa a subir o patamar nosso com relação à adoção de prontuário eletrônico, saindo da visão Brasil e com a visão globalizada. A Anca já é uma empresa de mais de 140 anos, focada no segmento de saúde. Né? Ela é líder de mercado hoje, no mercado Brasil, em soluções para a área de imagem. E ela começou uma iniciativa há aproximadamente 2 anos, com a aquisição da antiga empresa WPD, para entrar justamente no segmento de hospitais no Brasil. Sendo que a experiência que a Agta já tem no mercado europeu, que ela também é líder de soluções para a área clínica no mercado europeu. Então, é a soma dos melhores mundos, né? Uma experiência já de anos, né, neste segmento, trazendo suas melhores práticas, trazendo suas melhores metodologias para este mercado. Né? Então, é também atuando no mercado hospitais, com soluções para hospitais e áreas.